I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without Agora eu acabei de cortar aqui a batata. Acabei de cortar, não. Essa batata tá cortada, ó, faz tempo. Ela já tá até ficando meio preta. Eu preciso lavar ela pra pôr pra cozinhar. E aqui tá a cenoura. A avó do Reginaldo que me ajudou a cortar toda essa cenoura e essa batata, porque é muita coisa pra picar, né, gente? E aqui também, ó, o molho da lasanha tá quase pronto. Vamos ver como que ele tá. Nossa, que delícia, gente. Tá quase pronto. Quase no ponto. Vou deixar dar mais uma engrossadinha no caldo. E hoje, gente, eu quero deixar com bastante caldo, porque como eu vou fazer várias camadas, eu quero que fique bem molinha a massa. Então tem que ficar com bastante molho. Vou colocar aqui então a cenoura pra cozinhar primeiro. Vou colocar ela na pressão porque é rapidinho. Vou colocar ela pra cozinhar primeiro e depois eu cozinho a batata. Meus amores, por favor, não liguem o barulho. É que a panela de pressão tá cozinhando a cenoura, como vocês viram. Eu só quero mostrar aqui pra vocês como que eu fiz com a carne. Aqui, gente, eu peguei o lagarto, eu temperei ele com alho, com cebola, tem pimentão, tem salsinha, tem cheiro verde, tem tudo tempero, tem sazon, tem um monte de tempero. Aí já tá curtindo aqui nessa carne, já vai fazer umas 3 horas. Eu coloquei de manhã, ó, tá bastante tempo aqui, eu tinha enrolado com papel alumínio. Aí agora, o que eu vou fazer? Eu vou rechear ela com bacon. Tá vendo que eu fiz uns furos nela? Eu vou rechear ela com bacon, vou colocar mais pimentão dentro, vou colocar azeitona dentro. E essa carne a gente vai colocar ela na churrasqueira, 5 horas da tarde. E ela vai ficar lá na churrasqueira enrolada no papel alumínio até a hora da ceia. Por mais ou menos umas 10 horas da noite a gente vai desenrolar e vai deixar ela dourar na churrasqueira pra gente conseguir colocar na ceia meia-noite. Vou mostrar pra vocês como que eu vou rechear ela. Sometimes I forget to breathe. I'm looking in your eyes, wish you could see the things I see. I don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without you. Something bigger, and now my mind is filled with you. Oh, you know, oh, you know, oh, you know. Amores, enquanto a Anne tá fazendo os preparativos da ceia, vou mostrar pra vocês quem tá aqui em casa. Essa aqui é a dona Cícera, minha avó. Aqui, ó. Essa coisa linda aqui. 23 anos de idade. Tá na flor da idade, olha. Ó, ó. Ó como que a pele dela macia, olha. Não tem um pingo de ruga, olha, olha ali. Olha pra cá, cara. Tá vendo, ó? Essa mulher não tem um pingo de ruga.
essa aqui é minha mãezona. É a minha mãe, ok. Aqui, a cara minha. É minha cara. Oh, meu Deus do céu. Não tem um pin, não tem um fio de cabelo branco. 23, olha ali, olha lá, olha pra lá, olha lá. Olha, gente. Ela fez uma plástica no nariz, ó, deu uma baixadinha. Mas ficou linda. Olha só, deixa eu dar um beijo no nariz. Esse aqui é o meu velho, seu Antônio. Seu Antônio. Esse bigodinho dele aqui, ó. Esse bigodinho aqui dele aqui. Já fez sucesso, né? Já fez sucesso com a mulherada? Tá fazendo ainda. Tá fazendo ainda? E a velha ali? Hã? Ah, é? Gente, vou falar uma coisa pra vocês. 88 anos. Olha aqui, ó. Se eu chegar nessa idade aqui, com esse bigode, entendeu? Com essa carequinha bonita, linda. Olha só, gente, que lindo, cara. Esse, ó, ó. Eu tô organizada do pai. Tá inteiraço, hein, gente? Isso aqui é meu velho. Com a avó e aqui. E aquele ali, gente, eu vou mostrar pra vocês ali fora. Esse aqui é o João, o João. Meu tio João. Pensa num cara... Também tá com 60 anos, inteiraço, ó. Acabadão. Ó, chega aqui, olha lá. Olha, gente, ó. É, bonitão, solteiro, tá? Solteiro na pista. Vou deixar o telefone dele aqui embaixo. E o que que a gente tá fazendo? Enquanto a Anne, né, tá preparando tudo lá, a gente tá fazendo, a gente tá sofrendo aqui, entendeu, gente? Olha lá. O que que é isso daí? Picanha com alho. Picanha com alho e pão de alho. É, né? A gente tem que comer, né? Alguma coisa. Gente, primeiro Natal maravilhoso. O que você tá achando aí do Natal? Graças a Deus, tudo ótimo. Tudo graças ótimo, a graças a Deus. Eu queria agradecer muito ao nosso Pai, no nome de Jesus Cristo. Amém, graças a Deus. Muita saúde e muita paz. Compramos umas cadeiras, gente, porque vai vir bastante gente aqui. Vai vir a família da Vanessa Moraes. Vai vir uns amigos nossos. Vai vir bastante gente. Vamos lotar isso aqui, vamos lotar esse... Esse sobrado aqui, né? Vamos agitar tudo aqui, né? Se Deus quiser, e Ele quer. só carne aqui, ó. Só carne, uma refrigerante, lasanha. Uma lasanha, um estrogonofe. Um largato temperado. E vamos lá dentro lá. Vou mostrar mais pra vocês aqui a minha... Vem aqui, vem. Foge não, ela tá fugindo, gente. Essa aqui. Aqui, vou mostrar você aqui. Esse pessoal gostou de você, hein? Comentário aqui. Fala assim, quem que é essa gata aí? Sério? Fala assim, quem que é essa gata aí? Eu vou tomar banho. Vai tomar banho? Então fala assim, se inscreva no meu canal. Se inscreva no meu canal. Você tem canal? Meu Deus. Quando você fala pra inscrever no seu canal? Eu mandei? Mandou. Ele você é tem seu. Canal? É o seu. O seu canal. Então, gente, se inscreve no canal aqui. Como que é o nome do seu canal? Não tem. Pessoal, deixa lá, hashtag vim pela família Jeito Louco C. Como que é o nome do seu canal? Não. Vovó Doidona. Jeito Louco C. Dá um sorriso ali. Dá um sorriso. Eu só dei risada. Eu nem pensei que a gente tava... Gente, nessa idade, 79 anos, tem todos os dentes. Opa, né? Nossa, isso aqui é todos os dentes dela, viu? Não é nem uma prótese. É todos os dentes dela, gente. Chegar nessa idade com os dentes, meu velho também, ó. Meu velho tem 80... 88 anos e tem todos... 79 não, viu? Eu tenho 77. 77? Aumentei 2. Aumentei 2? É. Eu devia baixar, eu tô aumentando, né? É. Menina. E vamos lá, meus amores, continuando a Anne fazendo aquelas comidas gostosas. Bora. Então, gente, agora eu vou dar uma resumida pra vocês do que eu já fiz até agora pra vocês entenderem, ó. Aqui é a batata e a cenoura da maionese. Já estão cozidas. Eu estou deixando aqui pra dar uma esfriada, tá molinha, mas ainda tá quente pra eu poder colocar... Os outros ingredientes da maionese. Aqui eu coloquei, gente, é o recheio da lasanha de frango. Eu coloquei aqui porque eu precisava usar a panela. Então ele tá aqui, só esperando eu montar a lasanha. Aqui é o recheio do nhoque que eu acabei de fazer. É o recheio do nhoque que tá pronto. Que vocês viram aí agora. Só tá esperando o nhoque também. E aqui, gente, eu separei essas duas formas que é o quê? Eu precisava fazer lasanha. Aquela vez eu fiz a lasanha nesse daqui. Só que ela, gente, é muito estreita, é muito fininha, tá vendo? Então a lasanha, ela vai ficar pequena. E o que, que eu pensei? Como a gente tinha comprado isso aqui a mais, eu tô pensando em fazer a lasanha aqui. Porque vai ficar muito mais alta e mais larga. Então, eu acho que dá muito mais lasanha. Então, eu vou fazer a lasanha aqui.
E vou deixar aqui pra mim colocar o arroz. Porque o nhoque, eu vou fazer ele no grill, entendeu? E o nosso peru já tá assando faz mais ou menos 1h30. Eu só vou desligar ele depois de 2 horas, pra depois só dourar, como tá escrito na embalagem. Ó. E eu tô ansiosa pra ver logo a cara desse peru assado. O que eu tô fazendo aqui agora é o arroz temperado. Já tô fazendo os preparativos do tempero. Aqui eu coloquei alho, cebola e pimentão. A hora que já tiver mais ou menos dourado, eu vou jogar o bacon que eu fritei separado pra mim tirar bem a gordura dele, pra mim não colocar a gordura dele aqui, certo? Aqui são os outros ingredientes que eu vou colocar. Vou colocar uma lata de ervilha, uma lata de milho, vou colocar palmito e aqui tem cebolinha e salsinha. Por baixo aqui tem a batata, aí eu coloquei cebola, porque tampou, aqui as outras coisas tampou, mas tem cebola. Aí coloquei o milho, coloquei ervilha, aqui tem a maçã, aqui tem o cheiro verde, salsinha, aqui tem azeitona e embaixo a cenoura. Eu não vou colocar ovo, tá, gente? Porque não é todo mundo aqui em casa que gosta de ovo, então não vou acrescentar ovo. Então agora, por último, é só colocar a maionese e misturar. Tá tudo pronto, a mesa tá linda, a ceia tá linda, eu estou super cansada, gente, mas mesmo cansada desse jeito, eu já subi aqui pra cima, dei um banho na Laurinha, troquei ela, ela tá pronta ali, gente, ela tá muito linda, também já tomei um banho, não me arrumei ainda, mas já tomei um banho, coloquei só o vestido, ó, coloquei só o vestido, vou me arrumar daqui a pouquinho, mas antes disso, gente, eu queria falar uma coisa pra vocês, a minha ideia era assim, eu quero tirar umas fotos da Laurinha, eu já tirei algumas fotos dela, foto da Laurinha, foto da mesa, da ceia, já tirei também as fotos. E a minha intenção não é postar uma foto só no Instagram, eu quero colocar um mini vídeo no Instagram com o nosso Natal, um videozinho do nosso Natal, sabe? Então, o que eu vou fazer? Eu já tirei as fotos dela, já tirei as fotos da ceia e eu quero fazer um mini vídeo, eu vou fazer uma edição. Mas aonde que eu vou fazer essa edição? Gente, eu edito os vídeos pro canal no editor Filmora, mas... Uma coisa que vocês não sabem é que o Filmora, além de fazer vídeos, ele transforma as suas fotos em vídeos também. E eu sei que todo mundo que passou em Natal fez um monte de foto, né? Então você pode pegar essas fotos e transformar ela em um único vídeo pra postar no seu Facebook, no seu Instagram. E você pode fazer pelo editor Filmora. Gente, eu vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer essa edição. Você que ainda não tem o editor Filmora, o link tá aqui na descrição do vídeo. Clica aqui no primeiro link da descrição do vídeo, baixa o editor Filmora pra você fazer a sua edição de foto também. Então vem comigo que eu vou mostrar como que eu vou fazer. Então, gente, esse é o editor Filmora. Vocês já viram eu mexendo nele, mas vocês nunca viram eu editando fotos com ele. Então, por isso, eu vou mostrar aqui pra vocês rapidinho um mini tutorial pra vocês fazerem um mini vídeo pra vocês postar também no seu Facebook e no seu Instagram. Aqui, gente, bem nesse cantinho, você tem a opção de você mudar essa linha do tempo.
colocar ela só para você pré-visualizar suas fotos para você editar. Mas eu prefiro, mesmo assim, ainda a linha do tempo dessa maneira. Então, eu vou importar aqui as fotos. Aqui eu tenho uma pasta, gente, já com as fotos do Natal tudo separada. Aí eu só vou adicionar elas na ordem que eu quero, ó. Eu vou escolhendo aqui a ordem que eu quero que as fotos fiquem. Aí você pode adicionar um texto. Eu já quero adicionar um texto no começo, ó. Aqui tem a opção de textos. Eu quero colocar o Natal da família Jeito Louco de Ser. Olha a variedade de textos que tem aqui no Filmora, gente, para você criar o seu vídeo, para você inventar, gente. Tem muitos textos lindos, muitos temas. Eu escolhi esse daqui, vamos ver como vai ficar. É que eu tenho a opção já de alterar aqui o texto para mim escrever o que eu quiser. Mas assim, eu gostei do tema, mas eu não gostei da letra. Então aqui em cima eu tenho a opção de alterar essa letra. Aí agora eu posso visualizar como que ficou. Vamos ver se eu gostei ou não do tema. Bom, agora que eu já escolhi o texto, eu vou escolher uma música, né, gente? Porque um vídeo de fotos, a música é a principal. E o Filmora, ele tem aqui, gente, uma variedade de músicas para você escolher. Essas músicas não têm direito autoral, você pode escolher tranquilo. Tem muita música linda. Assim como você também pode pegar uma música do seu computador. Aqui já tem as músicas que eu uso muito, que eu uso muito no meu computador. Pronto, escolhi a minha música. E o próximo passo também que o Filmora tem, gente, é as transições. Que eu acho que transições é muito importante, porque deixa muito lindo. Então, eu vou escolher aqui a foto para começar. Já vou colocar uma transição. Olha aqui a diferença que dá. Viu, gente, que legal? Vou colocar uma aqui também. Olha só. I lose my breath whenever I see you. Vou colocar em todas as fotos. Pronto, eu coloquei uma transição em cada foto. E agora também, gente, eu só vou mostrar para vocês o que mais de opção você tem. Você tem a opção de colocar a tela dividida, várias fotos na mesma tela. Você tem a opção de colocar elementos, gente, que é tipo uma figurinha em cima da sua foto. Vou dar um exemplo para vocês. Tá vendo essa foto da Laurinha? Eu posso colocar uns coraçãozinhos subindo. Olha a diferença que dá. You stole my heart, what is it that you do? Tá vendo os coraçãozinhos? Que lindo, gente. Dá uma diferença muito legal. E aqui tem muitos elementos para você colocar na sua edição. Muitas figurinhas, ó, love. E também uma ferramenta muito importante que o Filmora tem é os filtros, gente. Que você pode editar a sua foto aqui no editor de vídeo, gente. Você pode mudar a cor dela, deixar ela em preto e branco. Você pode mudar, gente, a cor dela. Olha a variedade de filtros que tem aqui. Você não precisa editar a sua foto lá no editor de foto do celular para depois colocar aqui. Não, gente, você pode deixar para editar aqui no Filmora mesmo. Viram, gente, como é fácil fazer um vídeo super legal no Filmora? Esse vídeo eu vou postar ali no Instagram. Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Espero que vocês façam isso na sua casa também. Quando você postar um vídeo lá no Instagram feito pelo Filmora, você me marca que eu vou lá curtir, tá bom? E o link para você baixar o Filmora tá aqui na descrição do vídeo, gente. Clica aqui no primeiro link da descrição do vídeo e vai lá logo baixar o seu Filmora, tá bom? E agora então vamos lá ver a nossa ceia de Natal, né, gente? Vocês ainda não viram, então bora ver. Como você tá gostosa, menina. Você tá muito linda. Você tá muito linda com esse look de Natal. Opa! Como você tá linda com esse look de Natal. Vamos ver. Melissa, calcinha, vestido, meu vestido rosa. Mostra, pessoal. Vestido rosa e meu coletinho básico, né, filha? Você tá linda.
Linda, meu amor. Tá pronta pra passar o Natal? Feliz Natal. Feliz Natal. Feliz Natal, meu amor. Gente, a nossa mesa está pronta. Graças a Deus, tá tudo na mesa. Graças a Deus, consegui fazer tudo. Conseguimos fazer tudo. Tá tudo perfeito, do jeito que a gente queria deixar. Pra vocês verem como Deus é maravilhoso. Olha só, agora eu vou mostrar pra vocês todos os nossos pratos, ó. Aqui é a entrada que o Reginaldo fez. O Reginaldo que decorou tudo isso aqui, gente. É o salame com limão. Aqui tem a linguiçinha que eu mostrei pra vocês com queijo. Ele colocou até os palitos aqui, ó, do lado. Aí aqui tem essas batatas que foi a Vanessa que trouxe, a mãe da Vanessa que trouxe. Aqui tem arroz branco, pra quem não come arroz temperado. Tem o peru, gente, o famoso peru, que eu esperei tanto por esse peru. Aqui tem arroz temperado que eu fiz. Aqui tem farofa que a Vanessa também trouxe, a mãe da Vanessa trouxe. Aqui tem o pêssego em latas que eu só coloquei no pratinho. Aqui, gente, tá o nhoque recheado. Olha, até o queijo tá grudado. O nhoque recheado tá aqui. Aqui tá o nosso largato, gente. Ele foi feito na churrasqueira mesmo. Ficou muito bonito até. Aqui tá o nhoque somente com mussarela. Não tem carne moída e nem presunto. Aqui tá a nossa lasanha, gente. Lembra que eu falei que eu ia colocar nessa assadeira? Até que ficou bom. Ficou muito bom aqui a lasanha. E ela ficou grande até. Aqui tá a maionese, gente. O Reginaldo que decorou essa maionese também. Ele decorou ela todinha. Mas foi eu que fiz, ele só decorou, tá, gente? Aqui tá a salada da mãe da Vanessa, é de repolho com manga e creme de leite. Aqui tá um panetone de chocolate, chocotone. Eu que fiz. Mentira, gente, foi comprado o panetone pronto. Eu que fiz, né? E aqui, gente, é uma torta holandesa que a irmã da Vanessa trouxe. Olha que linda, gente. Ela desenformou, ficou direitinho, olha que linda. E aqui tá a gelatina cremosa. Essa gelatina cremosa é a receita da avó do Reginaldo, tá? Ela que fez. E aqui tá o suco de uva, suco de laranja. Aí tem uma Fanta, tem Coca-Cola. Os copinhos, gente. Tá pronta a nossa ceia. E eu quero dar um close, gente, na mesa, gente. Que até agora eu ainda estou passada, que a mesa ficou pronta. Olha só a nossa ceia, gente. Como Deus é maravilhoso. Combina com a duas semanas. Mas muito feliz, né, amor? Muito, gente, muito feliz mesmo. Desculpa, meus amores, se a gente não filmou muito, porque a gente, primeiro Natal da gente, né, amor? A gente quis curtir também, meus amores, e também a gente tinha que dar atenção para as pessoas que estavam aqui, né? Tô muito cansado, a Anny também tá cansada, porque a gente fez um monte de prato, como vocês viram aí.
E antes de encerrar esse vídeo, a gente não pode deixar de desejar um Feliz Natal pra vocês, meus amores. É atrasado porque a gente vai postar esse vídeo terça-feira, né? Só que... É de coração, gente. Só que a gente tá desejando de coração pra vocês. Meus amores, Feliz Natal pra vocês, com muita saúde, paz, alegria. E que as bênçãos de Deus, meus amores, caiam sobre a vida de cada um de vocês, tá bom? Agora são, gente, mais de 2 da manhã. Vamos dormir, né? Eles foram embora, agora a gente só deu uma organizadinha aqui só. E a bagunça só amanhã. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado, tá? Foi de coração, a gente gravou tudo pra vocês, da receita, passo a passo que a gente tava fazendo, tá bom? E espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo pra vocês, meus amores. Muito obrigado pela presença de cada um, tá bom? E até amanhã. Ó, o computador já tá ali, ó, pra editar. Bora, meus amores, ó. Um grande beijo pra vocês. Fique com Deus. Dá um beijo, gente. Fala assim. Tchau, gente. Feliz Natal pra vocês, tá bom? Muito obrigado. Papai tá de social. Coisa mais linda. Gente, um beijão, tá? Fica com Deus. Tchau. Tchau. World on fire. You're my heart's desire. I just wanna love.